Aprender a linguagem da linha alfa. Pô, falando em linha alfa. Como anda nosso campeão, né? Vibe animes, Overlord e muro. Bora ver isso aqui, né? William Santos, Lacerda, William Alfa. Maior do Brasil. Vamos ver aqui como é que ele tá. Dois Ah, minutinhos. mano, aqui a gente me segue no YouTube, segue nas plataformas digital também, TikTok, Instagram, Facebook, Barão. Como sempre, falando uma língua nova. Ah, mano. Instagram. Ignorou o português. Facebook, Barão pro som, pô. Ah, ele faz rap agora? Caralho, isso aqui é novidade. Isso aqui é novidade demais. Esses são tá vibes, hein? Fudeu, mano. Já entraram no canal do Ives. Cheguei nesse mundo tipo lá de supremo, obedeça a mim, pois o que eu ordeno, deverá se cumprir se ajoelhe dentro lá de Overlord. Verdade. Cara, que aula pro Enigma. A mim, pois o que eu ordeno, deverá se cumprir se ajoelhe dentro lá de Overlord. Eu venho cá nesse mundo construir minha nação, onde humanos e monstros se entenderão. Entenderam? Não, mas nem tudo essa folies. Fomos atacados e a minha família morreu. Comigo para proteger o Itália, vamos se opor. O Império atacado e Fomos atacados, a minha morreu. minha família morreu. Comigo para proteger o Itália, vamos se Seu povo! opor. O Império está vindo nessa direção. O peso para fazer de volta as almas humanas. Então, para salvar os homens, não há de demônio. Assim eles vão ser salvos. Caralho, mano, isso aqui é experimental. Isso aqui é experimental, mano. Tipo demônio, meu nome é Thanos, conhecido como mais fativo rei de todos. Quero bater de frente, mano, se não bate. Porque o melhor de todo demônio é mal, a sua gentileza. Deve pura paz, isso foi meu sacrifício. Um tiro soberano, para sempre não será lembrado. Meu nome é Iluma, era apenas um humano. A não ser pelo fato que meu pai ser convertido quando era pequeno. Eles me... Cara, isso é tão ruim que eu tô que nem o Thomas Shelby aqui. Não reajo, não reajo nada. Só tô tentando capturar o que tá acontecendo na minha frente. Um demônio, mas ele é um avô melhor do que todo lugar. Ele é um bom avô, me deu um pouco de sombra de pra academia. Mesmo sem querer, eu sempre me meto em confusão. Por algum motivo, eu sempre me destaco. Caralho. Speed Flow. Maldinho, Speed Flow. Tipo mal, hoje eu tô no pique. tipo mal, eu tô no pique malvadão. Aí o William Alpha. Malvadão, Satoru Gojo, os peitos estão nojo. Dilacerando as maldições, enfrentando Sukuna, tô curvando na porra toda. O ditador e seu espetáculo do rei das maldições não é fácil. Mas com o apoio de todos vocês, a gente continua. Tipo Hashira, tipo Hashira. Tipo, Rashida. Meu coração a chama que incendeia a luz no meio do caminho. A minha mãe fez uma maçã pra me para sem proteger todos os humanos. Eu me recuso a ser um demônio. É que tá tudo desincronizado. O áudio, a batida, a ele com o português, a edição. Com toda a minha crença. Tipo diabo, sabe mais parte do rimo. Me suas como de arte, dessa vez fui falo. Vim para proteger, vim para salvar o meu mate. Eu sigo apenas celular de rimo. Tipo na fome, escuta, defende. A gala com o poder da ira libertado, quem não se defende, mas ataca. A gala veja minha dama de Liberal fora, e cara, o liberal verba conservador. defende. Pô, não pode entender. Obrigado pelo 12 meses, Abiscaba. Caralho, tamo junto. Pô, valeu, irmão. Pelo Prime durante tanto tempo. Apesar de falar pouco no chat, é um cara que eu está sempre presente. Valeu. Acho que todo mundo perdeu um pouco no lance. Tipo na fome. Você não sei, cara. A gala com o poder da ira libertado, quem não se defende, mas ataca. A gala veja minha dama de farro, cara, o V bate de frente. Pô, você não pode, entende que os quatro heróis Squad Knight aqui hoje todos são derrotados. Vente o herói de escudo. Se gostou, deixa o like, se inscreva todo dia, tudo de novo, vamos parar de semana, cara, final. Mentira, toda semana vídeo novo, mas se gostar, se inscreve e compartilha. Esse é uma rima improvisada, eu espero que você. Caralho, até. Um cara manja do freestyle, né? Cara do canal, vamos falar de próxima semana. Ô, mano, já viu esses rap? Tá uma massa. Se quiser ver, vai aí, compartilha com seus amigos. A gente tá boladão, saiu do React, mandou pra porra do rap do Brasil que a gente vai estourar no YouTube. Então já compartilha essa porra aqui. Falou, mano, tá pra cima semana. Toda sexta, vídeo novo, uma parada semanal. De PogChamp é esse, cara? Voltei, champs, voltei, geeks. Ô Maitos, tô num estado aqui mental que eu não sei. Deu Vai errado. tomar no cu, que porra Vibe animes, que porra é essa? é essa? Cara, tinha um canal, William Alpha, ele largou agora o React e tá fazendo rap, tá ligado?
Eu fiz um rap que eu não sei, cara. Eu não entendi. Vibe Animes. Rap do Demedor de Dragon Ball. Água. Ele fazer react. Já era o rei do Tá. react. Agora ele tá tipo, vai explodir, hein? Já viu esse rap? Tá uma massa. Vibe Animes é foda. Meu Deus, vai tomar aqui, nossa. Ele fala. Ele fala o português do Timor do Leste. Neo-português, irmão. Brasil, fome. William Alfa está em sincronia com Paulo Freire. Isso. Sou meu Poglândia. Vamos ver outra. Essa aqui é 4 minutos. Pô, não vou ver isso aqui sozinho, não, mano. Bora, bora, bora. Vai ver comigo, né? Cara, que. Que isso? Cara, que. É que eu não sei porque. Eu não tô. Cara, que não parece que não tem música, não tem batida de fundo, é muito baixo, tá ligado? E ele não me fala. Porra, eu tô meio confuso. 2000年前、Caralho.神話の時代、Letra e voz, William人Alpha. の国を滅亡させ、William. 生ó! 命を破り、Nix. Se liga. Letra Letra voz, William Alpha. 神話の時代、Final. Edição é o William.人の国を滅亡させ、Tá, é o William sem o Alpha. O Cláudio Matos, né, mano? William Beta. William Beta. Nix. Mix, irmão. Mano, Ah, Mix, man. deve ser pronto, deve ser pronto, deve ser pronto, deve ser pronto. Não, com certeza é, Rap do demônio. Os demônios têm um rei. Caralho, que pedrada. Esse rei sou eu, conhecido por todos como Mais Forte. Mais Sagaz está acabando comigo. Demônios humanos todos são iguais. Todos sentem sentimentos, dor, sangue e têm Irmão, emoções. Você consegue ver toda essa matança sem significado. significado. Todos esses cadáveres no chão. De humanos e demônios, Que isso? medicaram. O áudio ficou uma merda, Os demônios mano. você Um grilo. matou, enquanto os humanos foram. Pula um grilo na garganta do Leão, falei, ele foda-se, continua rimando, mano. Nada me para, nada para meu sonho. Assassinados, eu apenas penso que acredito nas minhas palavras. Nada disso vai mudar. Para isso, eu sei. Cara, na moral, sabe quando tá cantando no banho, tu começa a falar um monte de merda aleatória? Parece que é Ah. isso, cara. Parece que gravaram ali no banho e foda-se. Até o eco. Porra. Leio o sacrifício, mas eu devo reencarnar daqui a 2000 anos. Eu voltei, se vocês vão me dar um nome, esse nome tem que ser único. Vamos ver se é um nome. Apenas. Que porra de rima é essa, William? Caralho! É que nada rima com nada, irmão. Ele fazendo uma anti-rima. Que porra é essa, irmão? Anti-rima. Caralho, cara. Cara. Ele quer revolucionar o rap de anime, não é possível. Evolucionou, Pisou e evolucionou, né? Grupo com Lucativo. 20 de idade já Cara, parecia ter cativeiro, 15 mano. anos. Antes de ir pra academia, você vai mesmo me intimidar com essas chamas tão fracas. Esse feitiço fui eu que inventei. Apenas com minha respiração ele é apagado. Música Você negativa, ainda alguém não me aprendeu a orientou a lição. comédia negativa, gente. Novamente volta querendo me enfrentar. Vou te dar uma chance. Não vou usar minha magia e nem me mexer do lugar. O que que tá acontecendo? Apenas as batidas do meu coração. Facilmente derrotado, mas ainda não aprendeu a lição. Foi Mudou a chamado seu fonte, irmão. também. Saiba que isso não muda em nada. Nossa, que Aí. tesão, hein? Porque eu sou o rei que contara todo submundo demônio. Sasha, seja bem-vinda ao grupo. Se vo Cara não sabe falar, mano. cara tá. Quando pede pra tu ler, tipo, ah, lê as 5 aí, a questão 5 aí. Vocês estão presas em um destino muito insuportável. Cara gagueja. Ai, caralho. Mas que Vocês estão presas a um destino, é isso? Eu quero apenas react, chamei caralho. o meu nome. Quero numa review, tá ligado?
Tá numa review e tá achando que tá cantando. Salvarei, não empata. Cê é um deus. Destua minha essência, destua minha origem. E mesmo assim é impossível me matar. Isso não existe, não, rapaziada. Isso aqui é pegadinha. Fada pra caralho, fada pra caralho. Esse cara... Não, esse cara é desconhecido, tá falando sério, né? Esse cara é desconhecido. O bochinho do Enigma, aquele... aquela piada lá de música explodindo, né? Esse cara aqui. Aula Enigma. Uma aula. Tá que pariu, hein? Esse mundo está bem perto do paraíso que eu tanto almejei. Isso aqui é meta total, isso aqui é meta, meta. Bota. Oi? Bota um pouquinho. É um rap lintiano, né? Não, pera aí. Vai. Aí pode não falar pausa. Tá. Não, aí fala. Esse mundo. Aí tu. É, almejei. O E tá cortado ali, tá ligado? O cara não soube dimensionar a porra da legenda. Porra, tu acha que isso é um. Tanto problema na tela. O cara, sei lá, mano, nem no básico, cara, certo, mano. Pô, o cara não consegue ler o que ele escreveu, porra. Vai, porra, redimensionar é muito. Porra, redimensionar é uma faculdade pra ele. Redimensionar a fonte. Porra. O mundo está bem perto do paraíso que eu tanto almejei. Para a paz reinar, eu farei de tudo. Para proteger esse mundo. Vocês humanos não conseguem ver. Igual a nós, demônios. Nós, demônios. Também existem pessoas boas, também existem pessoas más. Também. Cara, é muito bom que ele digita errado e fala mais errado ainda. Assim como existem pessoas boas, também existem pessoas más. Também, ele falou também. Ele falou também. Também. Assim como existem demônios bons, tô bem. Tô errado, tô. Demônios mortos. Erro de português. Ah, vamos fazer uma piadinha aqui, mas o cara errou. Porque, pô, quanto é. Não, ele realmente acha que é assim. Caldo Mikael com William. Cara, imagina botar numa sala. Mikael, William, Lucas Pen. Caralho, mano. Esporte, Nix lá. Esporte. Seis humanos ajudam pela aparência. Nem todo demônio é mal, alguns têm gentileza. Eu prometi há muito tempo que ia te contar naquela época que a gente era inimigos. Daqui a gente era inimigos. Ah, não é possível, irmão. Ele tem amigos, esse cara, porra. Minha força não tem limite, isso é normal. Nesses tempos antigos tinha ninguém igual. Até os deuses antigos temiam meu poder. A garra condiciada sempre foi um erro fatal. Anos, o rei demônio bom. Nunca julgue ninguém por lá, aparece. Ninguém sempre é o que parece. E é sempre o que parece. Churo beleza pelos 100 bits em homenagem a esse hino. Não é Thanos, não é Anos. Anos de nome personagem, não sei se é Thanos. Anos. Thanos. Nunca julgue ninguém pela aparência como é bom, não é ninguém ruim. Gabriel Monteiro rebando. Que aula, irmão, que aula. Que aula de empatia. Obrigado, William Alpha. Que aula de empatia, mano. Semântica, né? Assim como o bom não há mal, o ruim não há ruim. Se gostou, deixe o like, se inscreva para mais músicas como essa. E me siga no meu Instagram e no meu Facebook, galera, tamo juntos. A nobreza vem de dentro, sempre foi o ato de ajudar esse canal no ameu. Cara, não respira! Então. Caralho, filosofia. A nobreza vem de dentro, peraí, deixa eu só tentar entender. A nobreza vem de dentro, sempre foi o ato de ajudar esse canal no ameu. Ó, a tornar meu que é de ganho no meu Facebook, galera, tamo juntos. A nobreza vem de dentro, sempre foi. Vamos parar, vamos botar em 0.5 porque fica mais fácil entender. Que é um speed flow muito Eminem, né? Nobreza vem de dentro, sempre foi o ato de ajudar esse canal no ameu a de você. Ah, a nobreza vem de dentro. Peraí, esse canal não é meu, é de vocês. É uma coisa assim. Toda semana vídeo novo no canal, uma parada semanal. Uma parada semanal, igual caralho. Tá que isso, porra? Aí uma ente que não tem ente, que não tem nada. Não tem, não. Os quatro cards. Foda, cara. Cara, vou te falar, mano. Esse aqui, eu senti um ritmo, tá ligado? Cara, o anterior, mate. Puta que o. Esse aqui, irmão. Esse aqui é novidade de mercado.